Então, gente, na verdade, é o motivo desse vídeo, né, que eu queria falar para vocês de um drone que eu meio que acidentalmente achei no site AliExpress, né, um drone muito bom que tá num preço excelente, né? Até tá aqui com as imagens dele, né, um drone assim que, na minha concepção, ele em matéria assim de tecnologia e tudo, ele tá entre o Zino e o 501. Né? Só que porém ele tem alguns, se tratando de drone da Hans, né? Porém ele tem alguns apetrechos, né, que eu considero nem o Zino tem, né? Então vamos apresentar um pouquinho sobre esse drone aí para vocês hoje. Olha só, essa aqui é a imagem dele, né? Usa o celular no controle, tem inclusive sensor de fluxo óptico, né? Que estabiliza demais as imagens, motores brushless, né? A câmera dele não tem o gimbal que o Zino tem, né? Aquele gimbal de três eixos que estabiliza muito e tal. A câmera dele, pelo que eu entendi, ela só muda a angulação, né? Que você pode fazer isso até durante o voo, acho interessante. Mas não vai ser aquele drone que dá aquela imagem estável igualzinho. Já vai ficar mais pro lado do Hubs H501S, né? Que tem a câmera fixa no aparelho. Porém, esse drone, gente, ele tem muita coisa interessante, né? A câmera diz que é 4K, a bateria dele. O fabricante está prometendo, olha só, 30 minutos de bateria e uma distância que pode chegar a 2 km de distância de voo usando a frequência 5G, que é uma transmissão digital, né? Então isso é uma coisa que eu achei assim muito bom nesse drone, né? Vamos ver mais o que tem aqui. Envio gratuito para o Brasil. Vamos ver os detalhes aqui. Olha só, a marca. Aí o que tá, galera? A marca dele é essa marca TC Cicadas. TC Cicadas, parece. É uma marca que eu não conheço na parte do segmento de drone, né? Então, assim, o que eu entendi é que o drone é um material bom, mas é uma marca até então meio que desconhecida. Teria que pesquisar a questão até de preço de suprimentos, vamos supor. Se precisa aí de alguma pecinha para ele, tudo se acha, né? Se acha com facilidade e seu preço é acessível, né? E já os drones da Rams, ou como o H117S Zino e o H501S, que é o drone que eu tinha aqui no canal, são drones populares, que você encontra peça dele a um preço acessível, você pode comprar até aqui mesmo no Mercado Livre, né? Esse aqui eu já não sei, mas vamos ver aqui sobre as descrições. Olha só, né, a dimensão, o motor sem escovas, que é os motores mais econômicos e tudo. A maioria dos drones hoje usa motor sem escova, né? Olha só, gente, ele tem carregamento, olha só, a bateria promete uma carga de 240 minutos, que é mais ou menos 4 horas de carga, né? Se a bateria tiver uma carga bem baixa para você dar essa carga, né? Então vamos ver mais aqui. Olha só, o tempo de voo, o fabricante está prometendo de 28 a 30 minutos com o drone no ar, né? Aqui fala sobre questão de faixa etária, para as pessoas já, quem que deve pilotar, a idade, tudo. E a distância, olha só, de 1.600 a 2.000 metros, 2 km que pode chegar, né? Se você tiver uma área aberta, você pode passar facilmente de 1,5 km e até chegar em 2 km, né? Com a qualidade de FPV de 5 GHz, com a transmissão digital e para a tela do celular, né? E vamos ver mais coisas sobre esse drone, sobre as funcionalidades dele. Vamos ver as funcionalidades desse drone que mais me chamou a atenção, né? Aqui tem as informações que eu terei característica principal. Eu vou estar deixando os links, o link da verdade de compra desse drone, né? Eu até não estou ganhando nada, AliExpress não está me dando nada, só estou passando essa dica para quem de repente tiver aí com o dinheirinho no bolso, não tiver com muito dinheiro e está querendo comprar um drone, compre esse, né? Faça um teste aí, que é um drone bacana, né? Olha só, a bateria de 4.000 mAh, né? Que já é um dos seus itens do pacote. Mas eu quero mostrar para vocês a imagem, de que o vídeo vai ficar muito longo. Se eu ficar falando sobre descrições técnicas e tudo, pelas imagens dá para perceber mais ou menos do que esse drone é capaz. Olha só as imagens dele aqui, né, destacando a questão dos sensores e tudo. Tem uma carcaça que parece que é muito resistente para olhar, né, os braços articuláveis, gente, né? Aqui tá falando sobre a questão da distância, do GPS, né, 30 minutos, você pode ir a 1,6 km, né, podendo chegar até 2. Olha só a cara desse drone, gente. Olha só a carcaça desse drone. Parece ser feito de material resistente, gente. Não é um dronezinho qualquer por aí que você vai comprar, não. É um drone que tem um material bom, né? Olha só. Vamos ver mais sobre as funcionalidades, né? GPS
sensor óptico, né, para ele estabilizar melhor, né, alguma coisa sobre pressurização do ar, que vai fazer também ele navegar melhor aí pelos ventos. Olha só a imagem dele com as ilustrações dos sensores. Né, a câmera, né, que vira para cima e para baixo, não tem gimbal, não tem aquela estabilização. Mas e, né, pelo preço do drone, pelo o que ele está valendo hoje, né, pelo jeito ele se paga. Olha só, 30 minutos de bateria, tal, a câmera tem inclinação até de 90 graus, podendo filmar em 4K. Né? Você não vai achar um drone que filme em 4K hoje por menos de R$1.300 tão fácil. Né? Olha só, 5 GHz, que é a taxa de transmissão e tal. Vamos lá, olha só as imagens dele, gente. Vamos descendo aqui. Motores brushless, né? Quem tem drone, né? Quem tem um pouquinho de conhecimento de drone, já teve algum drone na vida, sabe que motores brushless é uma coisa boa para o drone. Né? Olha só, a ilustração do formato que é o motor, né? Todo ventilado, para evitar aquecimento. Não é tão ventilado igual o 501, não, é um pouco mais fechado, né? Mas é um tipo de motor diferente. Falando sobre a questão da distância, ele destaca muito que pode chegar a 2 km, então provavelmente deve chegar alguma coisa assim. Olha só, imagine que isso aqui que sejam imagens tiradas com a câmera, essas fotos aqui sejam feitas com a câmera desse drone. Olha só a imagem. Ele destaca também sobre a questão do GPS, tem a questão que você usa o aplicativo dele, que você programa os locais que ele pode ir e deixa o drone voar sozinho, né? Tem a tecla de retorno automático. Então é isso, gente. Você que está pensando em comprar um drone, não está aí com uns 700, 800, 900 reais. Esse drone está abaixo de R$1.000 hoje. Você comprando na AliExpress, né? Lógico que tem um risco de ser taxado e tudo. Mas mesmo se for taxado, é um drone que compensa. E acompanha só as imagens. Olha só o pôr do sol. Né? Com a câmera desse rapaz. Então é isso, galera. Para você que está pensando em comprar um drone, acompanha os vídeos do nosso canal e não tem drone, de repente quiser fazer uma experiência. Né, eu tô dando essa dica. A impressão que esse drone me passou foi uma impressão muito boa. Né, isso eu tenho que admitir. Então, pra gente já ter um certo conhecimento, eu já tive o drone, o Bugs B2W, que foi um drone até bom também. Né, não ia muito longe por causa do Wi-Fi. Eu até passei por. Peguei a experiência do H500S da Hubson por causa da questão do FPV. Né, o Bugs que eu tinha, ele era Wi-Fi, então não passava de 150 metros. Eu comprei o H501, fui 1 km várias vezes com ele tranquilo, né? E esse aqui, olha só, né? O 501, quando eu comprei aqui no Brasil mesmo, paguei mais de R$1.000 de drone usado ainda. E olha só esse aqui, né? Tô comprando uma coisa de material muito boa, assim, uma bateria, né? O formato da bateria que já assemelha com drones aí da categoria do Zino, né? Olha só. Interage a bateria, 4.000 mAh, garante 30 minutos e tudo. Pois é, galera, eu sou uma pessoa que gosta sempre de inovar, né? Buscar novas experiências e descobrir novos horizontes, né? Vamos ver se dá uma olhadinha quanto que tá o preço desse rapaz hoje, para você comprar ele direto na AliExpress, mesmo correndo risco de ser taxado. Olha só. A opção dele com uma bateria tá saindo hoje R$798 com frete grátis. Hoje são, deixa eu dar uma olhadinha aqui de dia, domingo 22 de dezembro. Na opção dele com duas baterias, 934, você vai estar comprando um drone que vai te dar uma autonomia de 1 hora, mais ou menos. Né, que eles prometem até meia hora, então duas baterias, né, então vai dar uma autonomia de aproximando 1 hora de brincadeira. R$934 se você levar com as duas baterias, gente. Então é isso, a dica aí de drone para quem quer fazer experiência.